Lenha na fogueira. Esse é o potencial de muita gente. Quando vem uma fogueira, colocam lenha. Mas eu não estou falando de uma fogueira composta por pedaços de madeira e com fogo sobre isso. Não, não, não. Eu estou falando de pessoas que têm uma facilidade de pegar situações difíceis e colocar ainda mais ingredientes, temperos sobre aquilo que já é difícil. É aquela pessoa que quando vê que o casamento não está indo muito bem, já fala, olha, teu marido deve estar te traindo, olha, tua mulher deve estar te enganando, olha, ó, um amigo meu passou por isso igualzinho assim e ó, era coisa terrível. Eles não sabem de nada, eles não têm informações, mas eles têm uma capacidade incrível de fazer com que alguém que já não está em paz perca o pouco de paz que ainda tinha. Eu me lembro que num livro que li, que falava sobre poder, e o autor dizia que algumas pessoas, elas tentam manter o poder. Como? Elas procuram colocar as outras pessoas umas contra as outras. E elas procuram, então, estar bem com todo mundo, porque ninguém se fala, todo mundo só fala com essa pessoa, então ela vira um ponto de comunicação. É uma liderança pelo conflito, uma liderança pela usurpação da paz, pela retirada do entendimento do ambiente. Alguns líderes até gostam disso. Adoram provocar um diretor falando que o outro está indo melhor, ou falam que um gerente se esforça mais que o outro, gerando uma competitividade e fazendo com que as pessoas não tenham mais carinho pelo outro. Eles querem agora suplantar um ao outro. E durante um tempo isso pode até gerar resultados positivos. Mas depois de um tempo, o clima organizacional, o clima entre as pessoas vai ser tão pesado que o que teve de vitória vai virar agora muita derrota. Infelizmente, algumas pessoas ainda não entenderam o princípio que o apóstolo Paulo retrata em Romanos, no capítulo 14, versículo 19. Ele vai dizer, por isso, esforcemo-nos em promover tudo quanto conduz à paz e à edificação mútua. O apóstolo Paulo diz que não é fácil, não. Que nós precisamos fazer todo o esforço para promover tudo quanto conduz à paz. O normal é a gente querer se sentir melhor que os outros. E se os outros brigam, se autodestroem, se os outros vivem em conflitos, de alguma maneira a gente se sobressai. Se ninguém presta, só a gente presta. Se todo mundo está com alguma falha, a nossa falha já nem é tão importante. O que o apóstolo Paulo está dizendo à igreja de Roma é que o que vocês ganham em botar lenha na fogueira? O que vocês ganham de fomentar conflitos? Ah, mas o fulano discorda de mim. Sim, ele tem esse direito. Ah, mas ele pensa de uma maneira que eu não penso. Pois é. Essa é a beleza da vida. As pessoas não são iguais, mas conseguem ter objetivos comuns. As pessoas não são iguais, as pessoas pensam diferente, mas concordam em discordar. Concordam que a discordância
É natural. Qual é o grande problema do nosso país? É que um lado de visão política está usando toda a estrutura de justiça, de Ministério Público, de polícia, para calar o outro lado. O outro lado não tem direito de pensar diferente. Não pode pensar diferente sobre aborto, sobre família, sobre fé, sobre drogas, sobre algum tipo de comportamento de uma minoria. Não, não, não. Todo mundo tem que pensar como eu penso. Se você pensar diferente, eu te mato. Eu te destruo. Eu te processo. Eu te aniquilo. Eu te prejudico. Eu crio uma narrativa que possa, de alguma maneira, te colocar numa situação talvez até de prisão. Quem sabe eu consigo acabar com você. E esse é o pensamento de muita gente. As pessoas não entenderam o valor de promover a paz. Uma família teve uma herança muito grande, mas eles começaram a brigar tanto entre eles que o papel principal do advogado nem era fazer o inventário. O papel principal era lembrar aquelas pessoas que eles eram do mesmo sangue, que eles eram irmãos, que eles tinham tanta coisa para dividir, que se um ganhasse um pouquinho a mais do que o outro, isso não mudaria em nada a vida de ninguém, mas que se eles perdessem o elo de amor, de família, isso custaria muito caro aos filhos deles e aos netos deles. O advogado virou mais conselheiro emocional do que propriamente advogado. Como que as pessoas, quando tem alguém assim, conciliador, por perto, conseguem enxergar o mal que fazem a si mesmas? Mas imagine que fosse o contrário. Imagine que fosse o advogado querendo tirar um benefício a mais para si. Então ele bota todo mundo brigando, porque no final o acordo quem vai definir é ele. E quem vai se dar bem é ele. Infelizmente, muitas pessoas adoram colocar lenha na fogueira e não se esforçam para serem promotores da paz. E você? Coloca a lenha na fogueira ou promove a paz? Que Deus te use para ser promotor da paz. Se inscreve no canal. Amanhã tem mais um vídeo para te abençoar. Até amanhã.